Free flow ele é uma demanda do, do mercado regulador do, do próprio regulador que está colocando isso no mercado, né? E a gente... quem é o regulador? O, o governo, governo, a NTT, até então isso é é uma demanda que vem do próprio mercado. Isso já existe, o free flow já é usado no mundo todo, né? Todos os outros países já usam. Isso é uma evolução muito grande do modelo que tem hoje com hoje mesmo o nosso modelo, que é o semi-automatizado, ele traz uma, uma barreira ali para a pessoa. Ah. Quando a gente fala do free flow, a gente fala de pórticos que não têm barreiras, né eles passam ali, não precisam reduzir velocidade, a gente não vai precisar de nada disso. E através de uma leitura de placa ou de leitura de uma tag, será feita a cobrança das pessoas, né? Qual o grande benefício disso? Né? Primeiro, e isso é fantástico. De, de, é, é um modelo totalmente aderente ao nosso país: as estradas, a, a, o transporte de carga, tudo. Você não precisa mais parar. Você imagina que legal você não ter mais é, pedágios e engarrafamentos por causa de pedágio, é. né? E principalmente em feriados prolongados. Fabuloso, né? Você não precisa mais reduzir velocidade em, é em claro. rodovias. Você passa ali e é simplesmente cobrado. A tarifa vai ser mais justa, porque você não tem o custo operacional, né? Não do, tem o custo... E, e outra, você paga por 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 dar o km quilômetro rodado ali dentro das rodovias. Então, isso vai trazer para o brasileiro um, um ganho incrível e para baseado em SG em todas essas outras. O, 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 o desaceleração e aceleração do veículo não vai precisar acontecer, o não vai precisar ficar parado. E para nós, como Connect Car, isso é um desafio gigantesco, e talvez aqui para os próximos dois, três anos, seja o nosso grande foco, porque isso tem muito a ver com o que a gente tem como valor, como companhia, de entregar para as pessoas um tempo de qualidade. A gente vive ficou falando sobre isso, né? Hoje, ficar parado no pedágio, ficar parado no estacionamento, é um tempo que você não recupera na sua vida. Perdeu, você ficou meia hora é no pedágio. Aquele tempo ele não é mais renego, não tem negociação de tempo, né? Perdi ali, não, eu quero uma Não, acabou, perdeu 30 minutos, perdeu. E a gente já oferece isso hoje para o nosso cliente. Ele não precisa parar, ele vai, mas ele tem que reduzir tudo. Quando você democratiza isso de uma forma com que o Free Flow vem para democratizar esse modelo de negócio, e a gente, com a tecnologia que tem, com a capacidade de escalar tudo, a gente entende que é um momento vai ser um momento incrível para o mercado e para connect car de transformação total deste mercado.